Em Capim Grosso, cidade que tem como prefeito Sivaldo, grande amigo da agricultura familiar, está situada a COPS, uma cooperativa de agricultores familiares que tem produzido uma infinidade de produtos vindas do Licuri. Mas não só isso, nós temos outras enormes contribuições produtivas feitas pela COPS, contando, sem dúvida alguma, com o incentivo vindo de um prefeito parceiro da agricultura familiar. E é por isso que aqui eu faço questão de mostrar à Bahia o quanto é importante ter prefeitos que estejam conosco nesse trabalho maravilhoso de promover a agricultura familiar no campo da Bahia. Não é isso, prefeito? Quero agradecer ao querido amigo secretário Josias e fiquei muito feliz de chegar aqui e encontrar um produto da nossa região, vindo lá da COPS e Capim Grosso, da região. A COPS não é só Capim Grosso, é a nossa região. E é um orgulho muito grande ser recepcionado aqui pelo secretário Josias e dizer que contamos no seu apoio e nós somos parceiros da agricultura familiar. O SDR, através da sua pessoa, nosso governador Rui Costa, tem um olhar diferenciado para o homem e para a mulher do campo. Um abraço, secretário. Muito obrigado pela recepção. Eu fico muito feliz de encontrar aqui os nossos produtos serem expostos aqui para a Bahia. Abraço.